O motociclista morreu, só que no povoado de Bom Rosendo, em São José da Safira, no Vale do Rio Doce. Foi um acidente, presta atenção, entre a motocicleta que a vítima pilotava e outra moto. Olha lá. Gente, bem quase que na curva, né, Lamonier? A repórter Alessandra Garcia está de volta aqui ao vivo com informações desse caso. É, Alessandra, eu vi pelas imagens ali, é próximo a uma curva, né? Que pancada, hein? Exatamente, Nico, uma pancada. E esse acidente foi durante a tarde, em plena tarde desse domingo, foi por volta de 3 horas da tarde, e foi entre essas duas motocicletas. De acordo com o boletim de ocorrências, um dos condutores, o Eulas Dias Lisboa, tinha 31 anos, foi a vítima fatal aí desse acidente. Ele conduzia a motocicleta sentido a Bom Jesus do Rosendo, né, esse povoado. Quando aí esse acidente aconteceu nessa curva, né? Colidiu com uma outra motocicleta que vinha do sentido contrário e era ocupada por dois homens, um de 26 e um de 37 anos. E um detalhe, Nico, essa motocicleta ela estava sem a placa e a polícia disse que o número do chassi estava adulterado, que esse número do chassi era diferente do número que tinha no motor. Os dois ocupantes que sobreviveram, eles foram encaminhados para o posto de saúde com lesões. Um deles, né, o condutor dessa outra motocicleta, ele foi transferido aqui para o Hospital Municipal de Governador Valadares, segundo o boletim de ocorrência, em estado grave, Nico. O que a gente viu ali a imagem, né, como ficaram as motocicletas, né, já tendo uma morte, era de se esperar que o outro estaria em estado grave, né? Sorte ter sobrevivido, né? Obrigado, viu, Alessandra, por sua informação.